Bom, agora o torcedor do Sport vai curtir aí a goleada do rubro-negro do Leão para cima do Carcará contra o Salgueiro. 4-0 na estreia do Sport no Pernambucano 2014. Lances do jogo. Neto Baiano tocou de letra, Érico Júnior chutou e Mondragão fez boa defesa. Aí, o chute e a defesa do goleiro do Salgueiro. Patrick mandou a bola na área para a cabeçada de Ananias. Bola por cima do gol. Ailton levantou para Everton Páscoa, que tentou de cabeça. Bola fora. Neto Baiano recuou para Everton. Você vê aí o chute do Everton Páscoa para fora. Mais uma chegada do Sport ao campo de ataque. Mondragão deu um tapinha, desviou e Neto Baiano, depois que o Everton Páscoa disputou a jogada na área, Neto Baiano parou de gol, foi lá e botou o Sport na frente, abriu o placar. Segundo tempo, chute na cobrança de falta e a bola no cantinho. Segundo gol do Sport, Ferron. Veja aí, a bola bate no zagueiro do Sport, entra a comemoração com o Ferron, 2-0. Agora, bola que chega para Patrick. Passou com perigo, hein? Chute do Patrick. Outra vez o lance. Everton Felipe passou da marcação e cruzou para Neto Baiano. Aí, de carrinho, ele conseguiu tocar para o gol e fazer o terceiro do Sport. Neto Baiano, 3-0 para cima do Carcará. Um ataque do Salgueiro. Pio chutou, fez uma finta bonita, tentou colocado e Magrão fez a defesa. Sandrinho deixou na medida para Felipe Azevedo. 4-0 Sport. Grande estreia do rubro-negro do Sport contra o Salgueiro. Goleada na Ilha do Retiro. Placar final 4-0. Alegria bate no coração ali o Felipe Azevedo.